Olá pessoal, meu nome é Tiago Leonardo e agora eu vou dar algumas dicas para vocês e ensinar sobre alguns métodos e programas e meios que nós podemos montar o nosso próprio Home Studio em casa. Home Studio significa o estúdio em casa, ou seja, para que você possa fazer suas gravações de áudio, de, de áudio, gravar suas músicas prediletas ou fazer montagens com as suas músicas. Para que você possa expor seu trabalho na internet ou onde quer que seja, com uma boa qualidade, uma qualidade razoável. Bem, eu fiz esse vídeo porque eu faço versões e eu sempre gosto de fazê-las com o melhor que eu tiver, né? Com o melhor de áudio que eu tiver. Então eu sempre estou procurando fazer com uma boa qualidade. Então eu consegui alguns materiais e programas que me ajudaram a fazer. É, essas, essas gravações E conseguir um bom Um resultado razoável é, De uma gravação caseira Uma gravação feita em casa Então eu vou deixar para vocês algumas dicas De programas e equipamentos Que podem ajudar vocês a montarem o seu home studio Ou seu estúdio em casa Vamos lá Bem, a primeira coisa que você deve ter É Um microfone Bem, provavelmente você deve usar um microfone simples, que é aquele que é utilizado é, em igrejas é, e vários outros estabelecimentos, que é o microfone de mão. Ou, se não, você utiliza o, seu, o, seu, o microfone do seu headphone. Bem, nada contra. Eles são... É, interessantes, mas não são bons para que você possa fazer uma gravação. Você precisa de um microfone condensador. O microfone condensador, de fato, ele faz com que o áudio que está sendo captado em todo lugar que você esteja, no lugar que você esteja, né, ele seja simplesmente condensado aquilo que está mais próximo do do microfone, ou seja, aquele áudio externo é que está mais um pouco mais longe ele acaba sendo reduzido e dessa forma você pode fazer uma boa gravação. Então, o um microfone condensador tem uma imagem dele que vou mostrar para vocês. É esse aqui, microfone condensador. Esse é da Behringer, é o C1, e é justamente o que eu tenho. Eu comprei um C1. Pela internet aqui no Mercado Livre e ele chegou é, em minha casa. É, foi super confiável a compra que eu fiz no Mercado Livre, então eu indico o Mercado Livre para que você possa fazer a sua compra. E eu comprei um também numa loja é, de instrumentos musicais. Né? Eu comprei até mesmo na loja Serenata, fazendo aqui um merchandise. Então eu comprei o Bering, que é o C1. Olha, pra você vê como é que ele é bonito e ele capta muito bem, tá? Aqui no caso no Mercado Livre ele está saindo a 149,90. Eu comprei o meu a 210, né? Porque não foi pela internet. É... E eu recomendo, ele é ótimo É ele que eu estou usando agora para fazer essa gravação para vocês. Então, primeira coisa que você precisa ter é o um microfone condensador. Bem, a segunda coisa que é importantíssimo que você deve ter é uma interface e o que seria uma interface? Interface é isso daqui, olha gente. Na verdade, a interface é um equipamento que é, dá você a possibilidade de você gravar é, duas coisas ou mais de dois instrumentos é, ou equipamentos ao mesmo tempo. O que eu quero dizer? Aqui no caso, como eu estou utilizando uma interface, eu posso gravar voz e violão ao mesmo tempo. Eu não preciso gravar primeiro o violão e depois a voz, para que eu possa separar por canais o que eu quero gravar. E na interface, aqui, é justamente essa que eu tenho, que eu estou utilizando para vocês, eu tenho um retorno da minha voz. Então, através desse botão, eu posso aumentar o retorno da minha voz. e escuto a minha voz em tempo real. É esse mesmo efeito que é utilizado nos estúdios, que você pode ouvir a si mesmo enquanto fala. Né? não é a voz ambiente mas é a voz é, que é captada pelo microfone condensador e você pode aumentar ela o quanto você achar melhor aqui no caso eu também tenho mais dois canais né eu posso utilizar por exemplo esse canal aqui para poder gravar um violão e esse para gravar uma guitarra enquanto eu estou saindo sair esse pelo, pelo microfone então você tem essa facilidade de ter é, vários canais com uma interface sendo que aqui também eu posso escolher é, é, se eu quero só gravar o lado esquerdo ou só gravar o lado direito né e assim depois eu posso mixar aqui eu tenho o controle do volume né do que eu estou ouvindo né pelo meu headphone ou pelo no caso o meu é headphone mesmo. <laughs> então, e sobre o headphone, é o nosso próximo assunto. Só antes, deixa eu mostrar para vocês esse, essa interface que eu utilizo. Ela é da Roland é chamada Tree Capture, né? Porque ela, ela pode capturar três canais, então por isso que é Tree é, Aqui nós temos a visão dela, né? De lado, é, mostrando lá la o lado de trás. Aqui eu tenho é, a, o o conector, né, para o microfone aqui, deste lado é aqui. Eu tenho entrada para os canais que eu também posso utilizar. O microfone é só eu ter um um conector P10 é eu posso fazer essa conexão. E também aqui tem outras entradas que eu também posso utilizar, tá? Então, esse é o Tree Capture que eu com, que eu recomendo para vocês. Esse é interface para que você possa ter um retorno da sua voz. E para que você possa gravar com mais qualidade, então você também precisa ter um fone bom, né, gente? Esse fone que você compra R$ 9,90 a R$ 26,90 não dá, tem que ser um fone é, realmente, no mínimo, profissional. Eu comprei esse fone aqui, que é o AKG, ele me custou, no momento quando eu comprei, R$ reais também, e ele é ótimo. É, eu posso ouvir as Minhas gravações com muito mais qualidade, né? E eu nem consigo utilizar ele no último volume, senão eu fico surdo. Com os fones comuns, quando você coloca ainda no último volume, você ainda sente o é, tem a percepção que o volume tá meio abafado e muitas vezes você acaba até mesmo aumentando é, a sua gravação porque o fone tá te dando uma. Uma, uma reprodução né, falsa é, de como a sua gravação está saindo. Então, é importante usar um fone bom. Eu recomendo para vocês a AKG, que é um microfone profissional, é um microfone, desculpe, um headphone profissional, que vai poder ajudar vocês para fazer a sua gravação aí. Outra coisa que você também precisa é de um, um é, programa de áudio que você você pode baixar da internet ou mesmo comprar. Eu particularmente uso o Adobe Audition. Eu acho ele simples e ele me me, me ajuda muito bem, tá? É, o Adobe Audition é muito fácil de você encontrar se você escrever aí no Google Adobe Audition. No caso eu uso a versão é, mais simples que para mim, é, na minha opinião, é uma das melhores que é a 1.5. Você já consegue achar? Eu sempre quando eu quero achar alguma coisa eu coloco o um nome Aqui e depois eu coloco forshare né ou quatro shared como algumas pessoas falam é, e assim fica mais fácil de encontrar no caso aqui ó no share o primeiro link já me indica que eu vou conseguir achar o Adobe audition para baixar e aí, essa pessoa que está disponibilizando o Adobe audition já teve 2.227 mil é, baixadas né digamos assim. Desse, desse programa de áudio. Então fica fácil de você encontrar e baixar. No caso, isso aqui eu não posso dizer que eu recomendo 100%, porque não foi nesse link que eu, aba que eu baixei o meu. É, foi através de uma comunidade que nem existe mais. É, mas se você quiser testar, tá bom? Fica aí a seu critério. Deixa eu te mostrar como é que é. O Adobe Audition 1.5, olha ele aqui no meu computador. Ele é bem simples, não tem vários botões, é muito fácil de fazer a gravação. Deixa eu até fazer uma gravação aqui para vocês verem com, com o que acontece. Tá? Para que eu possa fazer uma gravação no Adobe Audition, é só clicar aqui nesse R né, de Recorder. É, aí eu vou, clicar aqui nesse vermelhinho e já começa a fazer minha gravação. Vamos fazer uma gravação aqui só para brincar, para vocês verem como é que sai. Atirei o pau no gato, to, mais o gato, to. E quando eu quero parar, eu clico aqui. Stop. Eu vou puxar aqui porque eu não quero essa parte que eu estava falando com vocês. Vamos reproduzir só essa parte que é do Atirei o pau no gato. Só clicar nesse botão. A gravação dele é muito boa, eu recomendo, ele é ótimo para que você possa fazer essas gravações. Então, fica a dica, programa de áudio Adobe Audition 1.5. Bem, é importante que se você não é uma pessoa afinada, ou se você é uma pessoa que gosta de utilizar efeitos nas suas gravações, ter também um programa que vai te ajudar a chegar a uma afinação é, da sua voz, ou dos instrumentos, ou dar um efeito diferente para a sua gravação. Eu recomendo para vocês é, o autotune tá eu utilizo o autotune 8evo e você pode encontrar ele até mesmo no baixo aqui lembrando que essa versão do baixo aqui é justamente para que você é, seja gratuito para testar tá então dura acho que se não me engano 30 dias depois ele expira você pode procurar na internet para ver se você acha ele numa versão que não seja paga né, e assim utilizar no seu computador. Você Se clica aqui em baixar, ele já baixa no meu PC e eu vou mostrar para vocês aqui o o Auto que eu utilizo junto com Adobe Audition 1.5. Então, quando eu clico aqui Edit View, ele vai me dar a, a visão da minha gravação, tá? Então aqui ó, eu clico aqui em Play. Vocês tá? já ouviram isso? Estão ouvindo de novo? É, e quando eu quero utilizar o efeito do autotune na minha gravação, eu venho aqui em effects. E no caso aqui eu já adicionei o autotune. Então eu venho aqui em VTS, autotune evo VTS. Clico nele e já aparece que o autotune pra mim. Tá vendo? para saber utilizar o autotune, só falando assim por alto, você precisa saber em qual. É, em qual nota você estava cantando ou qual nota que o instrumento estava no caso eu sei que eu quase sempre canto em F tá eu canto em F essa é a nota que eu que eu sigo então eu sei que é F é, então é só eu modular aqui é, de forma que fica uma afinação legal então eu coloco o F aqui aqui eu coloco soprano Aqui eu deixo 50, deixo esses parâmetros aqui, ó. 100, aqui 01, aqui 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, aqui 0, aqui 0, e aqui eu vou escolher de quanto efeito eu quero. Se eu puxar para cá, olha, eu não vou ter efeito nenhum, 384. Mas se eu pegar e fazer isso aqui, eu vou ter 100% de efeito na minha gravação. Vamos ver como é que ela fica? vamos clicar aqui em preview e a gente vai ouvir viu isso é com o efeito total agora se eu quiser colocar pouco efeito posso deixar aqui no 72 aqui. vamos preview para a gente ver como é que vai ficar viram é, a gravação ficou é, mais natural e tem o um efeito da afinação tá o programa me deixou afinado minha voz afinada é, então o auto é muito bom para quem quer usar tá é, o Adobe Audition também tem um sistema de afinação que você vem aqui em effects time pitch e pitch correction que seria a correção da afinação Aí ele automaticamente vai fazer isso pra você quando você clica em OK. Ele também te deixa afinado. Como já estava afinado por causa do autotune, as a, a mudança né, foi foi pouca. Vamos ver. Viu? O autotune ele é ótimo. Justamente para quem não, quem não sabe cantar, que é no meu caso. É, e outra dica para vocês, se você também quer fazer uma boa gravação, você vai precisar de um instrumental se você não toca nenhum instrumento. Para achar um instrumental de uma música que você precisa, é só você escrever o nome da música depois a palavra instrumental e no caso eu uso como eu falei para vocês a siga flocher para que eu possa achar em minha música lá o que eu preciso no Flossher. Então vamos pôr uh, Beyoncé Halo. Quando eu coloco estas palavras já vai mostrar lá no Forchê, o instrumental aqui tá vendo Ó, o primeiro link já indica que, tem, que no forcher tem um instrumental da Beyoncé da música Halo eu clico aqui e já posso baixar e já vai direto para o meu computador. Então, já vou ter tudo o que eu preciso. Então, vamos recapitular. Para que você possa ter um home studio simples na sua casa e possa ter uma boa gravação, o que você precisa? Você precisa de um microfone e condensador. No caso, para você, eu dei a sugestão de você comprar um Behringer. Você pode comprar pela internet no Mercado Livre ou em qualquer é, loja de instrumento musical. Depois uma interface para que você possa ter o retorno da sua voz e possa gravar mais de um canal no caso eu indiquei para você a tree uh, capture da Holland você também precisa ter um bom fone de ouvido um headphone no caso eu indiquei para você AKG que é uma marca profissional depois você precisa ter um programa de áudio no caso eu indiquei para você o Adobe Edition 1.5 é justamente esse aqui que eu fiz a gravação do Atirei o Pó no Gato. E também para que você possa ter um efeito legal nas gravações, você pode utilizar o Autotune. Eu te indiquei Autotune 8 Evo VTS que eu utilizei para fazer a gravação do Atirei o Pó no Gato. E para achar o instrumental, se você não canta, utilize o site for share ou pelo Google você coloca o nome da música depois a palavra instrumental, depois for share, e facilmente você encontra o instrumental que você precisa um, para que você possa fazer a sua gravação. Essa aí, gente, essa é a minha dica para que você possa fazer essas gravações. E um abraço para todos. E agora eu vou deixar vocês curtirem uma gravação que eu fiz utilizando essas ferramentas que eu falei para vocês. Tchau, tchau!